Louvado seja Deus. Intenções para o Santo Terço de hoje. Nas intenções da Mãe Santíssima, pelo nosso Brasil, nas intenções que estão no caderno, nossas intenções particulares. Em ação de graças pelo aniversário de Severino Palocci e Marli Mafra. Pelos enfermos, especialmente pela saúde de Juliana Lotti Cruz, Paulo Roberto de Marco, Roseli, Maria Aparecida, Ana Santana, pelo grupo de Nossa Senhora da Rosa Mística, Salvino Oliveira, Irialda Oliveira, em ação de graças por Santa Joana d'Arc. Pelas agonizantes e almas do purgatório, pela alma de Hilda Bonfim, falecida ontem, e pelo sétimo dia de Célia Gasparim da Silva. Solenidade de Corpus Christi. Livre do pecado e vencedor diante de todas as tentações, o corpo de Jesus Cristo foi, com humildade, emprestado para salvar os seres humanos sem exceção. Depois de morto na cruz, ressuscitou ao terceiro dia para permanecer vivo ao nosso lado até o fim do mundo. O profeta Pedro II provou, na hóstia consagrada, o Cristo que é verdadeiramente alimento e pão partilhado, um tesouro para guardar no coração. Infelizmente, esse corpo vive sendo profanado, conduzido por despreparados, tocado por mãos sacrílegas, pisoteado por fiéis, queiram ou não, perversos. Não fazemos isso, Senhor, porque aprendemos com o profeta Pedro II a ter por Ti o máximo respeito. Não admitimos que virem as costas para Ti e que Te retirem do lugar que a Ti está reservado, que é junto ao altar no centro da igreja. Rezando, estamos contigo, confiando no teu amor infinito e reforçando dia a dia o compromisso de cumprir a tua santa vontade. Corpo e sangue do meu Redentor, reverente minha alma te adora, eu te adoro, mistério de amor. Hóstia santa, consolo dos justos, divina esperança dos céus, és no mundo refúgio das almas, és a glória dos santos nos céus, sacrossanto maná dos altares, corpo e sangue do meu Redentor. Reverente minha alma te adora, eu te adoro, mistério de amor. Hóstia pura, sagrado alimento, pão do céu encerrado no altar. Oh, eu quero guardar-te em meu peito. Vem minha alma fiel confortar. Sacrossanto maná dos altares, corpo e sangue do meu Redentor. Reverente minha alma te adora, eu te adoro, mistério de amor. Hóstia viva, sacrário
de graças, Jesus Cristo, meu Deus e meu Rei. Eu por ti viverei santamente e contente por ti morrerei. Sangue do meu Redentor, reverente minha alma te adora, eu te adoro, mistério de amor. Hóstia branca no altar consagrada, adora meu Cordeiro Pascal, os mais ímpios mortais regeneras, teus devotos defendes do mal. Sacrossanto maná dos altares, corpo e sangue Santo maná dos altares, corpo e sangue do meu Redentor, reverente minha alma te adora, eu te adoro, mistério de amor. Hóstia viva, sacrário de graças, Jesus Cristo, meu Deus e meu Rei, eu por ti viverei santamente e contente por ti morrerei. Sacrossanto maná dos altares, corpo e sangue do meu Redentor, reverente minha alma te adora, eu te adoro, mistério de amor. Ato penitencial. Piedade, Senhor, tem piedade.
para o amor. Hino de louvor. Encher este lugar de glória com a glória do Senhor. Vem, vem louvar. Encher este lugar de glória. Encher este lugar de glória com a glória do Senhor. Quando Deus envia o seu Espírito, nos conduz à fé e nos faz cantar o seu louvor, seu amor em cada coração, nos garante a paz e nos faz cantar. Seu louvor, cante forte ao Senhor. Vem, vem louvar, encher este lugar de glória. Encher este lugar de glória com a glória do Senhor. Encher este lugar de glória, encher este lugar de glória com a glória do Senhor. É tão bom estar neste lugar de alegria e paz que nos faz cantar o seu. Senhor, e o meu coração vai cantar para sempre o seu louvor. Cante a glória do Senhor. Vem, vem louvar, encher este lugar de glória. Encher este lugar de glória com a glória do Senhor. Vem, vem louvar, encher este lugar de glória. Encher este lugar de glória com a glória do Senhor. Leitura do livro do Êxodo. Naqueles dias, Moisés veio e transmitiu ao povo todas as palavras do Senhor e todos os decretos. O povo respondeu em coro: faremos tudo o que o Senhor nos disse. Então Moisés escreveu todas as palavras do Senhor. Levantando-se na manhã seguinte, ergueu ao pé da montanha um altar e 12 marcos de pedra, pelas 12 tribos de Israel. Em seguida, mandou alguns jovens israelitas oferecer holocaustos e imolar novilhos como sacrifícios pacíficos ao Senhor. Moisés tomou metade do sangue e o pôs em vasilhas e derramou a outra metade sobre o altar. Tomou depois o livro da aliança e o leu em voz alta ao povo, que respondeu: faremos tudo o que o Senhor disse e lhe obedeceremos. Moisés, então, com o sangue separado, aspergiu o povo, dizendo: este é o sangue da aliança que o Senhor fez convosco, segundo todas essas palavras. Palavra do Senhor.
Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Que poderei retribuir ao Senhor Deus por tudo aquilo que Ele fez em meu favor. Elevo o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. É sentida por demais pelo Senhor a morte de seus santos, seus amigos. Eis que sou o vosso servo, ó Senhor, que nasceu de vossa serva, mas me quebrastes os grilhões da escravidão. Mas me quebrastes os grilhões da escravidão. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Por isso oferto um sacrifício de louvor, invocando o nome santo do Senhor. Vou cumprir minhas promessas ao Senhor, na presença de seu povo reunido. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Leitura da carta aos Hebreus. Irmãos, Cristo veio como sumo sacerdote dos bens futuros. Através de uma tenda maior e mais perfeita, que não é obra de mãos humanas, isto é, que não faz parte desta criação, e não com o sangue de bodes e bezerros, mas com o seu próprio sangue, ele entrou no santuário uma vez por todas, obtendo uma redenção eterna. De fato, se o sangue de bodes e touros e a cinza de novilhas espalhada sobre os seres impuros os santifica e realiza a pureza ritual dos corpos, quanto mais o sangue de Cristo purificará a nossa consciência das obras mortas para servirmos ao Deus vivo, pois, em virtude do Espírito Eterno, Cristo se ofereceu a si mesmo a Deus como vítima sem mancha. Por isso, ele é mediador de uma nova aliança. Pela sua morte, ele reparou as transgressões cometidas no decorrer da primeira aliança. E assim, aqueles que são chamados recebem a promessa da herança eterna. Palavra do Senhor. Aleluia, aleluia, aleluia.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. No primeiro dia dos ázimos, quando se imolava o Cordeiro Pascal, os discípulos disseram a Jesus: onde queres que façamos os preparativos para comeres a Páscoa? Jesus enviou então dois de seus discípulos e lhes disse: ide à cidade. Um homem carregando um jarro de água virá ao vosso encontro. Segui-o e dizei ao dono da casa em que ele entrar. O mestre manda dizer: onde está a sala em que vou comer a Páscoa com os meus discípulos? Então ele vos mostrará no andar de cima uma grande sala, arrumada com almofadas. Aí fareis os preparativos para nós. Os discípulos saíram e foram à cidade. Encontraram tudo como Jesus havia dito e prepararam a Páscoa. Enquanto comiam, Jesus tomou o pão e, tendo pronunciado a bênção, partiu e entregou-lhes, dizendo: tomai, isto é meu corpo. Em seguida tomou o cálice, deu graças, entregou-lhes e todos beberam dele. Jesus lhes disse: isto é o meu sangue, o sangue da aliança, que é derramado em favor de muitos. Em verdade vos digo, não beberei mais do fruto da videira, até o dia em que beberei o vinho novo no reino de Deus. Depois de terem cantado o hino, foram para o Monte das Oliveiras. Palavra da salvação. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Deus, que instruísse os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Divino Jesus, nós vos oferecemos esse texto que vamos rezar, meditando nos mistérios da nossa redenção. Concedei-nos, por intercessão da Virgem Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, as virtudes que nos são necessárias para bem rezá-lo, e a graça de ganharmos as indulgências dessa santa devoção. Oferecemos particularmente, em desagravo dos pecados cometidos contra o Santíssimo Coração de Jesus e Imaculado Coração de Maria, pela paz do mundo, pela Santa Igreja, pela santificação das famílias, pela união dos casais, pelas benditas almas do purgatório, pelas nossas intenções particulares, pelo nosso profeta e Papa Pedro II, que lá no céu, junto com o Padre Rômulo, Padre Tobias e Padre José Fernandes, interceda por nós, pela nossa fidelidade, obediência e união. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens, e para nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria, se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou o terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai, e de novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, que procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja, una, santa, católica e apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados e espero a ressurreição dos mortos
e a vida do mundo que há de vir. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. No primeiro mistério gozoso contemplamos a anunciação do arcanjo São Gabriel à Nossa Senhora. Fruto do primeiro mistério gozoso é a humildade. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Jesus, Maria e José, vos amo. Salvai almas. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. No segundo mistério gozoso contemplamos a visitação de Nossa Senhora, sua prima Santa Isabel. Fruto do segundo mistério gozoso é a caridade para com o próximo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. No terceiro mistério gozoso contemplamos o nascimento do menino Jesus em Belém. Fruto do terceiro mistério gozoso é a pobreza de espírito. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Jesus, Maria e José, vós amo. Salvai almas. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. No quarto mistério gozoso contemplamos a apresentação de Jesus no templo. Fruto do quarto mistério gozoso é a pureza. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Jesus, Maria e José, eu vos amo. Salvai almas. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno.
levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. No quinto mistério gozoso contemplamos a perda e o encontro de Jesus no templo entre os doutores da lei. Fruto do quinto mistério gozoso é o cumprimento da vontade de Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Jesus, Maria e José, vós amo. Salvai almas. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. São Miguel Arcanjo, rogai por nós. São Gabriel Arcanjo, rogai por nós.
São Rafael Arcanjo, rogai por nós. São José, rogai por nós. Santa Joana d'Arc, rogai por nós. Todos os anjos e santos, intercedei a Deus por nós. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Meu Deus e meu Pai, tenha piedade de nós. Nesta hora, lembrai-vos de nós. Não nos deixe desamparados. Misericórdia, Senhor, eu te amo de todo o meu coração. Amém. Salve, Rainha, Mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós, bradamos, degredados filhos de Eva, a vós, suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós ouvei, e depois deste desterro mostrai-nos Jesus. Bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. São Miguel Arcanjo, protegei-nos no combate, defendei-nos com vosso escudo contra os embustes e as ciladas do demônio. Seja ele dominado por Deus, instantemente vos pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo procurando perder as almas. Amém. Ladainha do Santo Papa e Profeta Pedro II. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Pai do céu, que sois Deus, tende piedade de nós. Filho Redentor do mundo, que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, rogai por nós. São Bento, rogai por nós. Instrumento de Deus, rogai por nós. Coração de ouro, rogai por nós. Último profeta, rogai por nós. Querido filho, rogai por nós. Ponta do braço de Abraão, rogai por nós. Filho amado, rogai por nós. Porta-voz de Deus, rogai por nós. Santo Filho, rogai por nós. Filho ilustre, rogai por nós. Caneta de Deus, rogai por nós. Predileto Filho, rogai por nós. Filho do Coração de Deus, rogai por nós. Luz dos Olhos de Deus, rogai por nós. Início da Vinda de Jesus, rogai por nós. Instrumento de Muita Grandeza, rogai por nós. Filho Obediente, rogai por nós. Santo Paciente, rogai por nós. Santo Piedoso, rogai por nós. Mensageiro de Deus, rogai por nós. Anjo de Luz, rogai por nós. Pai Amoroso, rogai por nós. Razão da existência de Deus, rogai por nós. Luz de Deus, rogai por nós. Escritor dos assuntos sagrados, rogai por nós. Defensor das vestes, rogai por nós. Pedra preciosa, rogai por nós. Servidor autêntico, rogai por nós. Razão da volta de Jesus, rogai por nós. Caminho para Deus passar, rogai por nós. Razão do amor de Jesus, rogai por nós. Joia de Deus, rogai por nós. Pedra que Maria escolheu, rogai por nós. Últimas palavras de Deus, rogai por nós. Filho corajoso, rogai por nós. Profeta dos últimos tempos, rogai por nós. Fiel amigo, rogai por nós. Estrela que indicará o mundo o retorno de Jesus, rogai por nós. Escada de Deus, rogai por nós. Maior historiador, rogai por nós. Filho da luz, rogai por nós. Homem simples, rogai por nós. Homem justo, rogai por nós. Instrumento afinadíssimo, rogai por nós. Líder do pequeno rebanho, rogai por nós. Santo Papa Pedro II, rogai por nós. Chave que abrirá um novo reino, rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Oremos. Ó Deus, que por misericórdia vós dignastes escolher um homem simples para ser seu porta-voz, fiel amigo e último profeta, ouvi as nossas preces
e fazei-nos fiéis à sua santa vontade, obedientes às suas palavras. Ajude-nos a caminhar e ser filhos da luz para sempre. Amém. Comunhão espiritual. Meu Jesus, eu creio que estás presente no Santíssimo Sacramento. Amo-vos sobre todas as coisas e minha alma suspira por vós. Mas, como não posso receber-vos agora no Santíssimo Sacramento, vinde ao menos espiritualmente ao meu coração. Abraço-me convosco, como se já estivesses comigo. Uno-me convosco inteiramente. Ah, não permitais que torne a separar-me de vós. Ó Jesus, sumo bem doce amor meu, vulnerai e inflamai o meu coração, a fim de que esteja abrasado em vosso amor para sempre. Amém. Minha Senhora e também minha Mãe, eu me ofereço inteiramente toda a vós e em prova da minha devoção eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, desejo que a vós pertença, incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me como filha e propriedade. Amém. Como filha e propriedade vossa. Amém. Louvor das criaturas ao Senhor, obras do Senhor. Bendizei o Senhor, louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Céus do Senhor, bendizei o Senhor. Anjos do Senhor, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Águas do alto céu, bendizei o Senhor. Potências do Senhor, bendizei o Senhor. Lua e sol, bendizei o Senhor. Astros e estrelas, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Chuvas e orvalhos, bendizei o Senhor. Brisas e vento, bendizei o Senhor. Fogo e calor, bendizei o Senhor. Frio e ardor, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Orvalhos e garoas, bendizei o Senhor. Geada e frio, bendizei o Senhor. Gelos e neves, bendizei o Senhor. Noites e dias, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Luzes e trevas, bendizei o Senhor. Raios e nuvens, bendizei o Senhor. Ilhas e terras, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Montes e colinas, bendizei o Senhor. Plantas da terra, bendizei o Senhor. Mares e rios, bendizei o Senhor. Fontes e nascentes, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Baleias e peixes, bendizei o Senhor. Pássaros do céu, bendizei o Senhor. Feras e rebanhos, bendizei o Senhor. Filhos dos homens, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Filhos de Israel, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Sacerdotes do Senhor, bendizei o Senhor. Servos do Senhor, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Almas dos justos, bendizei o Senhor. Santos e humildes, bendizei o Senhor. Jovens Misael, Ananias e Azarias, louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo, louvemos e exaltemos pelos séculos sem fim. Bendito sois, Senhor, no firmamento dos céus. Sois digno de louvor e de glória eternamente. Amém.
Mensagem do Divino Espírito Santo. O caminho que traz até a mim, por um momento ainda está aberto. Hoje, dia 30 de maio de 2014. Um tesouro que por muitos anos estava escondido e que agora veio a ser descoberto por um simples homem. Tu és a chave, meu filho, que irá abrir a porta do meu novo reino para que eu possa receber todos os meus convidados. Será assim como eu disse a Pedro primeiro: Pedro, sob esta pedra edificarei a minha igreja. São Mateus capítulo 16, versículo 18. Um pilar que jamais alguém veio a derrubar e até hoje é conhecido como sustentado por ele, que ficou para que nenhuma outra pudesse vir para destruí-la. Mas como o diabo me pediu para entrar nela, então permiti para cumprir as profecias que hoje está numa abismo sem tamanho. Esses que se dizem meus servidores preferiram ficar com a marca da besta, que nenhum desses terá mais chance de passar para outra vida. Ofenderam-me de tal maneira que não tem mais volta. Tudo indica que é o fim. Só não consegue enxergar os que se dizem que têm olhos, mas não neste assunto. Estão cegos. Seus ouvidos não conseguem mais ouvir a voz da razão, porque os barulhos infernais tiram de si o que era para me ouvir. Mas nenhum mais consegue, a não ser só rumores que os próprios anjos infernais vêm oferecendo, fazendo com que o silêncio desapareça da face da terra. Por isso, meu Santo Espírito não mais suporta de ver tantas pessoas que querem ser felizes, mas não conseguem, a não ser só eu que posso dar jeito. O caminho que traz até a mim, por um momento ainda está aberto, mas já está chegando a hora de ser fechado, aonde poderão passar só os filhos da luz, esses que vêm te ouvindo, meu filho Pedro II. A distância que nos separa longe não está. Basta olhar para cada um que vem me ouvindo. Dá para notar que sou eu, onde em cada coração habita meu Santo Espírito. É nesses que faço a minha morada, que vem me servindo, junto com a minha Santa Mãe, que vela dia e noite por vocês, que reconhece ela como rainha do lar. José, meu pai, que ajudou a cuidar de mim, junto sempre está, onde formamos a Sagrada Família Jesus, Maria e José. Divino Espírito Santo e Pedro II. É uma maravilha, uma notícia assim que a gente recebe, né? Só os filhos da luz é que vão passar por esta porta. Agora, é uma coisa que é interessante, que desde o começo, quando eu recebi agora também duas chaves, que aquilo é um símbolo só. Mas aí até não tinha sido bem esclarecido. Um tesouro que ficou por muitos anos, que estava escondido e que agora veio a ser descoberto por um simples homem. Tu és a chave, meu filho, que irá abrir a porta do meu novo reino para que eu possa receber todos os meus convidados. É um mistério isso aí, né? A gente é um instrumento como uma chave. Nesse mistério, então, está as pessoas que, pelo meu trabalho, se converteram e vieram em busca da verdade. E cada um desses, ele diz,
dá para conhecer pelo a pessoa que é, que quer sossego, que é silêncio, enquanto os anjos infernais, diz ela assim, porque os barulhos infernais tiram de si que era para me ouvir, mas nenhum mais consegue, a não ser rumores que os próprios anjos infernais vêm oferecendo. A gente de madrugada, a gente já começa a escutar aqui que parece um verdadeiro inferno. Não sei se vocês já viram, mas já passei cedo ali. Mocinhas novinhas, 14, 15 anos, aquele rapaz e tudo que não é uma loucura, que é aqui o som que é, parece que é arrebentar com o ouvido. Onde é que estão esses pais, essas mães que não enxergam? Chega mesmo sexta-feira, sábado, domingo, é uma tristeza aquilo ali. Aquilo é uma podridão, a droga. Os palavrão, os que eles fazem, meu Deus, nem numa casa de mulher tem uma coisa dessa, na rua, hein? Na rua. Então aqui diz o barulho, né? A voz da razão. Porque eles não conseguem ouvir a voz da razão. Porque os barulhos infernais tiram de si o que era para me ouvir, mas nenhum mais consegue. A não ser só rumores que os próprios anjos infernais vêm oferecendo, fazendo que, que o silêncio desapareça da face da terra. É uma realidade. Para eu escrever uma mensagem, tem que ser cedo. Porque se eu pegar uma mensagem, por ação, ali pelas 9, 10 horas do dia, aí já tem barulho de máquina, tem conversa de gente e tudo. Para mim torna-se difícil. Então, para vocês verem o valor que tem o silêncio, né? É no silêncio que a gente pode conversar com Deus. Por isso que aquela passagem que ele diz, né? Uma coisa tão clara e não é difícil de entender. Quando quiseres orar, o que é que ele falou? Entre no teu quarto, fecha a porta, né? E ali pode então pedir a Deus, porque é a pessoa sozinha com Deus conversando. E a gente está vendo que é impossível mesmo. Não tem mais jeito. Porque não dá, eu não sei, eu não consigo. Eu não consigo mais estar no centro da cidade. É um instantinho que a gente vai ter que sair, porque é muita gente falando besteira, é muita gente mal vestida, é um povo que está caminhando mesmo para o final, né? Não tem mais respeito, não tem mais nada, acabou, acabou aquele tempo. Eu nunca esqueço, a gente quando era pequeno, não sei se hoje as crianças são assim, mas deve ser. Eu tinha lá meus 8, 9 anos, um dia a minha mãe, a tia Mariazinha, a irmã dela, viemos a Itajaí, a minha mãe trouxe junto. E quando a gente passava a balsa de Itajaí, da balsa até quase bem mais perto, era tudo mato naquele tempo, tinha o aeroporto dentro de Itajaí. E aí quando nós ia passar, antes da igreja de Itajaí, os postos eram tudo assim umas coisinhas simples. E aí eu ia passando, eu, minha mãe, tia Mariazinha, aí um daqueles assim, essa deve ser mocoronga. Deve ser lá do sítio, cabelo tudo enrolado, cabelo amarrado atrás, deve ser muito mocoronga, muito. Agora você vê, e hoje? Se naquele tempo elas faziam aquilo porque era gente simples, humilde, gente da roça, e hoje os homens? É uma vergonha, cabelinho de cavalo, rabo de cavalo amarrado. Então, esse é moderno. Não. Isso é tudo moderno. Naquele tempo, não. Era a pessoa do sítio. Pessoas atrasadas. Então mudou tudo. Não tem nada. Não tem mais jeito mesmo, né? Não tem. Só Deus meio que pode dar jeito. E eu acredito que, de repente, pode acontecer. A gente não sabe o momento. Mas, pelo que a gente vem recebendo as palavras, a gente começa a meditar, né? Diz ele aqui nessa parte, receber, tu és a chave para receber os meus convidados.
Será assim como eu disse a Pedro? Pedro, sobe essa pedra e edificarei a minha igreja. Um pilar que jamais alguém veio derrubar. Um pilar que é sustentado foi pelo Pedro, né? Primeiro o Papa. Não veio derrubar por quê? Não veio derrubar porque a Igreja Católica ainda está em pé, as conservadoras, e não essa modernismo que está dentro. Até hoje, conhecida como sustentado por ele, que ficou para que nenhum outra pudesse vir a destruí-lo, que nenhuma outra seita, nenhuma outra religião viesse tirar de uma vez da face da terra a Igreja Católica. Mas como o diabo, diz ele, me pediu para entrar nela, então permiti para cumprir as profecias que hoje está num abismo sem tamanho. Esses que se dizem meus servidores preferiram ficar com a marca da besta. São os sacerdotes, bispo, que aceitaram uma seita terrível para entrar dentro da igreja para fazer miséria que hoje ela está, né? Se afundou mesmo. Então não resta mais nada, nós ficamos em oração, pedindo a Deus misericórdia, porque a qualquer momento pode desabar, como em 81, 82 falava para mim, meu filho, vai cair tristeza para o povo. E não deu outra, 83, 84, foi terrível os enchentes. E assim também pode acontecer a qualquer momento. Em nome da Santíssima Trindade, vocês aqui lá fora, com a permissão divina, eu vos abençoe a todos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, vamos com Jesus, Maria e José. Quisera Jesus adorado, teu sacrário de amor odiar, de almas puras, florinhas mimosas, perfumando teu santo. Jesus, só te amar e dar.
daqueles que de ti se esquecem. As loucuras também reparar. O desejo de ver-te adorado tanto invade o meu coração. Eu quisera estar ajudar o rei era o seu destino.
Cristo voltar, quero dar minhas mãos ao irmão que chegar, quero pedir perdão e também perdoar, só assim junto a na sua casa, reúne sua família, faça como eu faço com a minha, eu com meus filhos e minhas filhas, agora vem netos, agora vem genros e noras, agora vem os amigos que lê a palavra viva de Deus. Nós rezamos o terço todos os dias. Faça isso, siga este exemplo, que nós queremos é que você tenha paz na sua casa, na sua vida. Vai poder viver.